Toguro, projétil com as meninas ali, pai. Menina, pai, quando eu tô empinando pipa, pode vir até o Papa. Caraca, pai, projétil com as minas. Não. Toguro não tá ligando pras meninas, não é possível. Oi, meninas, vamos fazer um projetinho ali com o Toguro? Projetinho? Vamos. Partiu, bebê. Bora de projetinho? Será? Vamos lá, ele falou ele tá tão que só com, é, tão ali, né, invertido. Ele quando ele tá nem tá, ele nem tá dando atenção, né, pra gente. É, vamos lá. Será que ele vai dar atenção? Vai, eu acho que vai. Não é possível, né? Será possível? Foi, menor. Ei, pai, projetinho. Projetinho com quem? As meninas. Caraca, as meninas aí, menor. Chegou aí. Da onde? Gato. Deixa eu ver direito aqui. Lá do sul. Projetinho, você que desenrolou isso aí? Sim, eu desenrolei. Eu trouxe de avião, paguei a passagem também. Foi. Um mês depois que parece eu trouxe. Parece sua irmã, essas meninas aí? Irmã? Ah, é. Para lá, ela parece com tu. Ela? Dá um nível. Fala aqui, pai. Fica do lado dela aí. Parece família, mano. Deixa eu limpar aqui, mano. Tá... Irmãs. Mas aí, vocês são irmãs? O que vocês são? Não, a gente é namorada. Tinha namorada. Como assim? Namoradas? Isso aí é golpe pra não, ninguém dar ideia. Esse golpe aí é bonito. Quê? Golpe bonito. Golpe bonito. Porra, caiu nesse golpe. Golpe aí. Mas voltou no assunto aqui pra gente. Quem... E tu, mas de novo aí? Diretamente do Nordeste? Diretamente do Nordeste. O que é isso aí? São um casal de amigas minhas. Meu Gaúchas. Deus, mano. Não vou nem olhar pra baixo. Eu tô tímido, mano. E aí? Cadê o projetinho? Você tá doido? Esse projetinho é muito bom. Esse projetinho é muito bom. Ele é muito fofinho, né, cara? Ele é muito fofinho. Meu tamanho esse projetinho. É do seu tamanho, meu filho. Meu Deus, esse projetinho aqui. Mas a carga tô... é maior pra gente. É, meu irmão. Ele é projetinho, é projetão. É projetão. Mas não dá, né? É, você é se lasca. Caminhãozão. Mas eu... O pai tá on na pista, já vi uns anos, e elas não são irmã, pai. Isso aí é golpe pra você. Elas não são namoradas, isso aí é golpe. Isso aí é golpe pra quem for dar ideia. For dar ideia. Isso aí é golpe duplo, filho. Isso golpe aí, ó. Golpe duplo. Não, já, não. Não. Olha, já passou tudo. Deixa eu te falar um negócio. Deixa. Sabe, vou conversar com o menor aqui. Menor. Sabe, pai. A morena mais alta tem a cara de bandida do cara, né? Você tá doido, mano. Esse golpe é gato, muito lindo. Você tá doido? Ela tá. Golpe. Eu tô na dúvida se ela tem sido pônei na bunda ou não. Não, tem. Acho que não é não. Tem. É Miss Bumbum, mas... não tem. Tem, não tem, cara. Tem. Falando, é vem cá, querido. Vem pro natural. Resumo aqui. Ah, eu acho que essa aí. Não, não. Aquela sua amiga dela, ela tem sido pônei na bunda, não tem? Não, é natural. Tem, pô, não é natural não, caralho. É. Não natural. É natural, meu. Meu é Deus. Bumbum, é natural. Não é natural, não. É natural. Não é natural. É natural. Não é, mano. Ela é magrinha com bunda aqui. É natural. Não é. É sim. Não é. É sim, é Miss Bumbum. Não é, vou fazer ideia. Miss Bumbum. Mata um. Matou eu já. Eu tô com uma dúvida aqui. Acho que é a dúvida do Brasil. Qual é a dúvida? Silicone. Só no peito. Ali também. Não. Ela foi Miss Bumbum? Foi também. Todo mundo. E ganhou, né? Não. Como não? Não. Como não? É, eu vi umas coisas. É. Caramba, não ganhou. Ela ganhou, mano. Se for natural, ela ganhou. É, mas não ganhou. Ninguém ganhou aqui. Só participamos, não, cada um. Não ganhou, quero saber não, aqui de novo, quem ganhou, Toguro. Eu quero saber quem era o juiz, tá? Porra, não, o juiz eu acho que tava meio tonto. Na hora. Não, ela é magrela, mano. Porque aqui, ó, pega a visão. O juiz tá doidão de aqui nela é magro. Pai. E desce uma circunferência aqui e é silicone. Silicone só no peito. Só no peito, tá vendo? Tudo natural. Por isso que tá todo mundo na laje. Todo mundo na laje. Todo mundo inventou de pinar pipa. Todo mundo, isso que eu percebi. Todo mundo, vamos pinar pipa, vamos pinar pipa. Isso aí é pra furar pra mim. Isso aí é pra furar. Peraí, que ela vai iniciar outro vídeo aqui. Pai, se liga na magrela ali. Ele tá alto, não é? Você viu o Miss Bumbum, pai? Eu gosto de baixinha. Baixinho. Não sou da baixinha? Baixinho, tem minha altura. Olha o som, olha o som. Olha o som, o real. Qual das três animais do gato? Gosta baixinho. Ah, baixinho. Baixinho. Também, mas baixinho. Mais alto. Apaixonei pela mais alta. O problema dela é teu gato. Não é mais alto. É mais alto. Ah, ela é criminosa ali, ó. Cara do crime. Mas vamos lá, mas elas falaram pra mim que. Elas falaram pra mim que é. Namorada as duas? Foi, ela falou. Não liga não, porque eu sou ciumento. Eu nunca fui ciumento, não. Isso aí é conversa, é golpe duplo. Tem como baixar ali, né, gente? Isso aí é golpe duplo. Eu não vou querer nem andar as duas, eu queria baixar. Mas ah, compensa as três, né? Não? Tá rendo igual? Dá certo, não? Dá demais. Dá, não? Mas eu acho que você não aguenta nordestina, não, pai. Tu, Toguro, é que eu não aguento porra nada, não, Toguro. Tô fora, não aguenta, então. Mas ele tá fortão.
tá forte. Por isso que eu comecei a malhar, tá ligado? Ih, pai, mas o resumo, cara, faça o resumo pra mim, pai. Deixa ela, depois você vê essa situação aqui. A situação é aqui, pai, ó. Tava fora. É, pai, o que que tu acha disso aí? Não, não, tô enganando, tá enganando nós. Vê aí, desenrola essas ideias. Aí, pai, o que que tu acha? Vocês são muito lindas, mano. Linda, golpista. Miss Bumbum também. Será que já deu, ó? Meu Deus, eu só não vou nem gravar pra não me desmonetizar. Vai matar não, o não pode, né, gravar. Eita, porra. Ó, oh, isso aqui já dei tudo delas duas, mano. Tudo do jeitinho só. Isso é golpe, pai. Conheço de longe. Eu também acho. Não. Isso aí é o golpe não. Duplo. Você nunca viu esse golpe mas duplo? Mas tem alguma coisa pra fazer a três? Eu não ouvi falando. Não. Ela pensou. Segura. Mano, um brinde não, mas pelo amor de Deus. Ela pensou, hein? O que você acha? Na sua cara. Eita, olha pra você. Golpe duplo, papai. Ela pensou. Não, brincando. Só uma brincadeirinha. Ela é brava, né? Vem cá, eu quero tu pras ideias, vem cá. Só pras ideias, só dá pra conversar. Né? Você, mano, ela é muito exótica, velho. Qual que é o seu nome? Camila. Camila? Da onde que você é? Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul? E tu sempre foi magrela assim? Sim. Então onde que veio essa bunda aí? Da minha mãe. Mano, galera, é que não dá pra gravar aqui, não dá pra gravar, senão vai dar desmonetização. Eu vou gravar, eu vou deixar tudo tarjado aqui, peraí. Eu vou tarjar tudo. Galera, ela é muito magra aqui, ó. E daqui pra baixo ela é desenrolada. Hã? Por quê? Eu vou desenrolar uma ideia, ela vai desenrolar pra... Ela não ciumenta? É, ela tá olhos. Ela tá possessiva. Mas e aí, você acha que não rola um passeio de vocês e as duas? Ah, claro que rola. Mas tem que convencer ela. Não, ela vai. Resumo nós três? Uhum. Resumo? Eu que mando nessa relação. Deixa eu falar com o meu público aqui um minuto. Mano, essa menina é bandida, mano. Bandida perigosa da pior perigosa. Ei, menor. Ela que manda na relação. Não, quem manda é ela. É a outra. Bandida, é muito bandida. Você viu a cara? Você viu a cara que ela fez? Uma das mais bandidas que eu já vi na mansão. Quando que a outra falou, ela pensou, ela ficou brava. Você viu? Nossa, é bandida. Deixa eu chamar a outra lá, das ideias. Ela tá muito... Meu Deus, nossa, que golpe! Nossa, que golpe! Tá muito bandido, meu Deus, é muito bandido. Só ela aqui. Tá bem? Tô tudo como é o seu nome? Tudo ótimo. Como é o seu nome? Deia Cavaleiro. Da onde que você é? Do Rio Grande do Sul. Vocês também do Rio Grande do Sul? É tudo. Sim, somos gaúchas. Gaúchas, né? Gaúchas. É... Posso conversar só as aqui? Ela falou que ela mandou uma relação. E eu perguntei pra ela se rolava nós três, ela falou que rolava. Só que aí você tá olhando o lugar de ciúmes. Ah, eu fico com um pouco de ciúmes, mas né, se ela quer. Porque você, né, bacana. Você acha que rolaria, pô? Ah, de repente, né? Vai que. O que, que foi, menor? Malvada, pai. Muito, muito. Tá doido, tá. É uma experiência nova pra gente. Meu Deus do céu, vou cair nesse. De três, vou conversar com o menor aqui, tá bom? Pode ir lá. Não, fala, não, resume não, lá com a sua. Mano, é golpista, você tá doido. Eu me lasquei, pai. Vou cair nesse golpe aí. É do sul, meu Deus. Ô, Imbu, sai dessa brisa, menor. Eu tava conversando aqui um assunto. Não, o Imbu já caiu no golpe. Eu tava conversando com ela, disse que gosta de fazer a três, tá dizendo? Quem? A baixinha, a baixinha. Disse que gosta de fazer a três. É não, pô. Oi, é você, tá? Chama ela, então, desenvolvendo. Ô, mano. Meu Deus, o golpe tá... Você não vai... Ué, tu vai cair nos golpes.